Hello, gente! Tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. It's okay not to feel okay. Bom, meus amores, para quem me segue lá no Instagram, viu que eu recebi alguns produtinhos da Miss Lara, que saiu um vídeo, né, maravilhoso, de eu testando os produtos. Caracas. E também testar alguns produtinhos que não saíram por lá, primeiras impressões, assim, que eu ainda não testei. Eu recebi essa caixa lindíssima, gente. Sério, eu vou guardar com muito amor. Já vou pedindo pra você deixar muito, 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 muito seu like se você tá empolgada com o vídeo de hoje. Já vai se inscrevendo se você é novo, não é por aqui, ainda não se inscreveu. Me deu uma oportunidade, uma chance, já vai se inscrevendo. E também, quando você me seguir lá pelo Instagram, @gabi, você tem que ficar mais juntinhas, mais próximas. Temos muitos mais vídeos. E agora sim, bora lá. Vamos começar a falar desse esfoliante que é lançamento da linha Tinda Miss Lari, né? Esse é o esfoliante facial. Olha essa embalagem lindíssima. Os produtos são veganos. Aqui fala que tem aloe vera, extrato de uva e vem 60 ml. E fazia um tempo já que eu não usava esfoliante no rosto, assim, o meu tinha acabado e eu não tinha comprado outro. E esse da Miss Lari me surpreendeu. Ele faz uma esfoliação mediana, sabe? Que não agride a pele, que não machuca a pele. Aqui fala que estimula a renovação da pele, mantém a hidratação natural, uniformiza o tom da pele, desobstrui e reduz a aparência de poros, elimina células mortas sem agredir e sem ressecar. E o que eu achei mais legal é que na fórmula tem esferas biodegradáveis. Ele tem o cheirinho de uva muito, muito, muito gostoso. Eu adorei esse biquinho aqui, ó, gente. Ah! Que parece uma basezinha, sabe? Vou vir esfoliando. Nossa, gente, ele é tão levinho assim na textura. É muito gostoso. O cheirinho. E eu venho aplicando bem aqui no ladinho, ó, com a mão bem levinha, tá? E você vai sentindo as esferinhas, sabe? Sem machucar a pele. E a gente sabe que os produtos da Miss Lari é bem acessível, né? Vocês conseguem ver que minha pele não tá ficando vermelha, não tá ficando machucada. Esfoliei a pele e agora eu vou tirar com água. Lavei o rosto e ele, gente, fica com uma sensação tão gostosa de pele limpinha, mas eu não sinto ela ressecada, machucada, realmente limpinha, sabe? Agora vamos falar sobre ela, a água micelar. Gente, o que é essa água micelar? Sério, eu fiquei impactadíssima. Eu tô sem cleansing oil em casa e, sério, eu tô tirando tudo com essa água micelar. Vocês não têm noção, ela tira tudo, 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 tudo. Ela é muito potente. Então, essa aqui é a embalagem da água micelar roxinha, muito linda. A gente consegue usar ela tanto para tirar a maquiagem como antes da maquiagem para realmente limpar a pele. Então eu vou fazer isso hoje com vocês. Ela vem 60 ml, é vegano também. E aqui fala que garante multibenefícios em um só produto. Limpa, demaquila, hidrata e suaviza. Sua fórmula é enriquecida com extrato de uva, que ajuda a manter a elasticidade e hidratação natural da pele. Enquanto as micéias atuam como ímãs que capturam e eliminam impurezas. Maquiagem e oleosidade, entregando uma limpeza facial completa. E sim, gente, ela me surpreendeu muito, muito, muito mesmo. Peguei um algodãozinho aqui, ó, e vou vir aplicando. E ela limpa muito bem a pele, sem ressecar também, sabe? E minha pele já tava limpa, tá? Porque eu tomei banho há pouco tempo. Então, eu aplico, ó, por todo o rostinho. Gente, olha isso, porque eu tomei banho, tá? Minha pele tava limpa. Olha a sujeira que saiu. Vocês conseguem ver? Eu tô chocada, gente. Meu Deus. Por essa a gente não esperava, né? Olha o algodão branco aqui e onde eu passei mais escuro, meu Deus. Eu falei para vocês que ela é maravilhosa, né? A minha já tá na metade, coitada. Outro lançamento da linha Tinda Miss Lari foi um Serum Detox. E vocês sabem que eu sempre falo para vocês que eu não curto muito sérum. Porque sempre que eu uso um sérum, eu não sinto muita hidratação no meu rosto, sabe? Então eu sempre prefiro aplicar aqueles creminhos mais densos, que a gente sente realmente hidratação. É claro que não são todos sérums que têm esse efeito muito aguado, que a gente não sente nada na pele, sabe? Tanto que eu já mostrei para vocês, né, os sérums que eu gosto de usar, que eu sinto uma hidratação, e o da Miss Lari entrou pra lista. E ele é muito fofinho, gente, muito fofinho. Tem a coroinha aqui, né, que é a identidade visual da Miss Lari. E aqui está a embalagem fofinha do sérum.
Aqui fala que tem extrato de morango e esfera de carvão ativado em 20 ml. O Serum Detox proporciona nutrição e proteção contra os radicais livres, que são causadores do envelhecimento precoce. Sua fórmula possui uma poderosa combinação de extrato de morango, pentativim e carvão ativado para controlar a oleosidade, reforçar a firmeza da pele e hidratar profundamente, tornando-a macia. O biquinho de milhões, vou aplicar aqui, ó, e já vou vir espalhando. E vocês não têm noção, gente, do quanto ele é hidratante. Sério, ele não é uma aguinha, rala. A gente sente a hidratação, fora o cheiro gostoso que tem. Vou aplicar aqui também. Eu queria que vocês conseguissem sentir junto comigo, gente, o tanto que ele espalha bem. E realmente a gente sente ele hidratando enquanto a gente vai passando na pele, assim, ó. Já venho passando também na testinha, ó, porque ele rende bem também. Já desço, ó, pro pescocinho. Ele tem um cheiro muito gostoso, gente. Muito gostoso. Para vocês verem como ficou a pele, gente, a pele tá linda, né? Tá com um efeito, assim, o sensorial, gente, tão gostoso, macio, sabe? Ele deixa um leve efeito colentinho, assim, que para vir com a base por cima é maravilhoso. E o sensorial que ele deixa na pele, assim, é realmente bem macio. A gente sente que tá hidratada. E ele deixa um leve vicinho na pele também, que eu acho muito bonito. Dá um efeito saudável. Agora nós vamos para a base, gente do céu, como eu estava empolgada para esse momento. Essa é a base BB Team da Miss Lari. Todos os produtos que a gente usou antes da base são lançamentos, tá? A base não é um lançamento. A cor que eu uso é a cor 5, que fica perfeita para o meu tom de pele. E aqui fala que é uma base fluida, efeito natural e hidratante, vem 25 ml. E vocês sabem o tanto que eu gosto de base hidratante, né? Tem esse biquinho maravilhoso também, ó. Eu vou aplicar só de um ladinho aqui pra gente ver. Vou vir aplicando com um pincelzinho pra gente ver. Ela espalha super, super, super fácil. E chocada como essa cor 5 da Miss Lari fica muito boa em mim, viu? Ela é bem facilzinha de espalhar, ó. Eu não dei acabamento com a esponjinha e olha essa base, gente. Ah, é muito o estilo de base que eu gosto assim. Olhem a diferença. Ela tem um efeito mais natural, mas que dá diferença, gente. Assim, pro dia a dia fica a coisa mais linda. Não parece que você tá maquiada, sabe? Porque ela dá um vicinho também natural pra pele. Cobre o necessário, sabe? Ela não fica seca, esturricada, marcando poros nem nada. Do outro ladinho, eu vou vir aplicando também, mas eu vou aplicar com a esponja. Peguei a esponjinha e vou vir dando batidinha. Vocês conseguem ver o tanto que ela espalha muito, muito, muito bem? Tanto com o pincel como com a esponja, a espalhabilidade dela é maravilhosa, ó. E a pele aceita super bem a base, sabe? Que às vezes a base não gruda, não fixa no nariz, sabe? E o que eu tô achando mais incrível é porque parece que você vai aplicando e ela vai se diluindo, se difundindo a pele. Que não parece que eu tô de base, sabe? Gente, me surpreendeu demais. Olha o viço, que bonito. Desse lado aqui já tá mais matezinho, mais sequinho. E é uma base muito confortável que a gente não sente na pele. Parece que eu tô sem nada, sabe? Vocês já testaram essa base? Me comenta aí o que você achou. Mas olha, me surpreendeu bastante. Peguei mais um pouquinho dela e vou vir fazendo uma segunda camadinha para fazer como se fosse um corretivo, sabe? Nossa, ela é muito bonita, gente. Muito, muito, muito bonita. Um glowzinho natural, sabe? Aceitou super uma segunda camada, né? Senti que cresceu a cobertura também, chegou uma cobertura média, gente. Tô surpresa. É o estilo de base que eu gosto, sabe? Agora vamos testar também o blush cremoso, gente. Tô empolgada, hein? A embalagem deles é super fofinha, né? Aqui fala que é o blush cremoso Teen. Possui uma textura cremosa, confortável e proporciona efeito de pele saudável e natural. Tem alta durabilidade, não mancha, é fácil de aplicar e promove acabamento soft. Super versátil, o blush balm pode ser usado nos olhos, boca e rosto. Olha que fofinho, eu amei a cor rosadinha. Vou vir pegando com um pincelzinho. Gente, solta bem. Vou vir depositando. Olha, pigmentado. Já vou aplicar um pouquinho também desse ladinho.
E vou vir esfumando. Gente, que fácil, olha. Vocês sabem que eu tô amando o blush cremoso, né? Deixa um viço, um acabamento na pele tão natural, bonito, glow. A gente consegue, ó, intensificar a cor. Gente, ele é bem pigmentado. Nossa, bem pigmentado mesmo. Eu achei um tom muito bonito, assim, saudável, sabe? Que parece que você tá rosadinho, que você pegou um solzinho. Vou pegar um. Nossa, gente, é uma textura realmente balme, gostosa. Olha a corzinha que linda. Gente, eu tô impressionada assim com a textura e ele é muito pigmentado. Vou aplicar um pouquinho na boca aqui, ó. Nossa, eu amei, amei. Olha essa corzinha linda que ficou. Imagina aplicar um gloss. Vou passar um pouquinho nos olhos também. Pra dar uma coradinha, vocês sabem que eu amo fazer isso, né? Ó, olha que lindo. Venho aplicando desse ladinho aqui também, ó. E ele não é pegajoso, não, tá, gente? Ficou muito fofinho, né? Sim. Vou terminar a aplicação desse lado aqui, ó. Vocês conseguem ver o glowzinho que ele tá na pele? E ele se esfuma sozinho praticamente, ó, algumas leves batidinhas e fica perfeito. É assim que a gente gosta de produto multifuncional. Dá para aplicar nos olhos, na bochecha, na boca e fica monocromático. O que que vocês acharam? Olha o viço da pele. Tô achando muito legal porque a base não tá craquelando, ó, tá bem bonita. Mais um lançamento da linha Teen da Miss Lari. Nós temos duas cores de pó. Essa é na cor 3 e essa é na cor 7. Eu tô apaixonada pelas embalagens. Pó compacto Teen. Muito fofinho esse desenho, né? Então nós temos cor 3 e cor 7. Aqui fala que é um pó aveludado, deixando a pele mate, sem ressecar, de cobertura média e textura fina. Sua fórmula é vegana, a embalagem é prática e super moderna, que você vai desejar ter na bolsa. Ai, gente, que fofo! Vou pegar um pincel grandão aqui e vou vir aplicando, ó, selando tudo. Venho aplicando também aqui debaixo dos olhos. Aplicar aqui também, ó, por todo o rostinho. E quando a gente passa o dedo assim no pó, ele realmente é aveludado. Essa é a palavra, aveludado, assim, uma textura sensacional. Vou pegar a cor 7 aqui, ó, para vocês verem a diferença. E vocês podem ver que eu tô aplicando o pozinho e a pele ainda continua com um viço bonito, sabe? O pó não tá tirando o viço da pele. Vocês têm noção de como essa pele tá bonita e natural? Eu amei. Vocês conseguem ver que não tem nada ressecado, nada marcado na pele? Agora eu vou pegar um pincel chanfrado, vou vir na cor mais escura e vou vir fazendo, ó, um leve contorninho que a gente não pode não fazer, né? Aplico aqui que vocês sabem que eu adoro, né? E olha a corzinha bonita que tá ficando, tá pigmentando, né? Quem nunca usou um pó mais escuro como contorno, né? Tá sendo bem facilzinho de espalhar ele, ó. Aplico também um pouquinho aqui na lateral do nariz. E o resultado da pele, então, foi esse. Me comenta aí o que vocês acharam. Gente, produtos sensacionais. De ótima qualidade e super acessível, né? Vocês sabem que eu amo gloss e eu recebi esse gloss. Gente, olha que fofo! A embalagem é a coisa mais linda. Ele é um gloss que tem uma corzinha muito bonita que deixa a boca saudável, assim, sabe? Que tem umas micros partículas de brilhos douradas. A corzinha desse gloss é Love. E vou vir aplicando. Nossa, que cheiro! Gente, dá vontade de comer! Olha isso! Nossa, eu sou apaixonada por gloss. Quem não ama, né? Olha esse efeito bonito que ele dá lustroso. Aplique em cima também. E ele deixa uma corzinha, tá? De rosadinho. Ele não é um gloss pegajoso, tá? Ó. Não cria babinha. E, gente, o cheiro dele, sério, é sensacional. Eu amo esse efeito do gloss porque parece que traz a boca pra frente, deixa ela mais volumosinha. Me comenta aí o que você achou. Bom, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Me comenta aí qual foi o seu produto favorito. Se você já testou algum produto da linha Teen. Eu tô me sentindo super jovem, natural, sabe? Bonita naturalmente. E, meus amores, se vocês se interessarem em algum produto que eu testei aqui com vocês, já estão disponíveis no site da Miss Lari, tá? Corre lá, que tá babado, gritaria e confusão. Vocês estão vendo aqui, né? Bora bater um papo nos comentários, que eu amo conversar com vocês.
Muito obrigada por cada um que está aqui comigo e até o próximo vídeo. Tchau!